Olá, meu amado, minha amada, Salve Maria Santíssima! Hoje é dia 18 de agosto e nós seguimos juntos aqui no nosso Diário da Misericórdia com Santa Faustina, acompanhando estes parágrafos tão lindos que Santa Faustina escreveu e deixou registrados no seu diário. Agradeço a você que está aqui com a gente, peço que você deixe o seu like e que você se inscreva aqui no nosso canal. Hoje nós vamos ler e meditar juntos o parágrafo 1198. Hoje, soube que tenho que viajar para Rábica. Eu só deveria ir depois do dia 5 de agosto, mas pedi à Madre Superiora que me permitisse ir logo. Não fui falar com Frei András e pedi para que pudesse partir quanto antes. A Madre Superiora ficou um pouco admirada, porque eu queria partir tão depressa. No entanto, não dei explicações nem esclareci o porquê. Isso ficará como um segredo para sempre. Nessas circunstâncias, eu fiz um propósito, ao qual vou me ater. Então veja, ela tinha que ir para uma outra cidade, né? Mas ela pede que ela vá logo. Ela não revela o motivo desse pedido, né? Nós também não sabemos, porque ela não escreve isso no diário. Mas com certeza ela quer antecipar a saída, porque ela deve ter recebido de Jesus alguma ordem, alguma revelação. Então, amados, nós também, que nós possamos estar tão unidos a Jesus, que Jesus nos dá uma ordem, olha, faça isso, e a gente obedece, ou faça aquilo, e a gente obedece. Então nós precisamos viver dia a dia esta obediência ao Senhor. Jesus, eu confio em vós.